Você conhece Malhar? O bonde tá unido, pronto pra atacar. Um movimento novo que vai te fazer pirar. Esse é o nosso hit que vai te fazer mexer. Os quatro movimentos apresento a você. Tremendo um, dois, é claro, depois três. E assim de uma vez, quatro, jogando pro lado. Tremendo um, dois, é claro, depois três. E assim de uma vez, vai, faz o movimento, vem se jogar, vem mexer. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. Não para, não para, não para. Vai te fazer mexer. Os quatro movimentos apresento a você. Tremendo um, dois, é claro, depois três. E assim de uma vez, quatro, jogando pro lado. Tremendo um, dois, é claro, depois três. E assim de uma vez, quatro, jogando pro lado. Vai, faz o movimento, vem se jogar, vem mexer. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. A sequência dessa chapa quebra tudo, vai não para. A sequência